Eu queria dar uma pincelada num assunto que dominou aí a primeira parte do programa, o primeiro bloco. É irresistível, não dá para não falar. Eu hoje assisti a partida aqui no centro de imprensa do New Maracanã. Então não tinha o áudio da ESPN Brasil, não tinha como, né? Não tinha áudio nenhum, tinha um cara narrando em inglês, narração da FIFA, mas na verdade a gente estava lá com o volume baixinho. Eu via o jogo e observava também a reação dos diversos jornalistas estrangeiros, e brasileiros também, claro, né? Dentro daquele ambiente todo. Muitas televisores, muitos aparelhos de televisão e as pessoas assistindo o jogo, algumas reagindo no gol do Brasil, outras no gol do Chile. Aí, antes da prorrogação, eu fui ali comer um lanche, não deu tempo nem de almoçar, porque vendo o jogo, depois tinha um jogo entre Colômbia e Uruguai. Aí, na fila ali para comprar o lanche, um refrigerante, aí as pessoas comentando. E você via o quão espantados ficam os gringos com o péssimo futebol da seleção brasileira. Péssimo futebol. Porque sempre se espera muito da seleção brasileira. Não existe paralelo em Copa do Mundo com a seleção brasileira. Ah, porque o Uruguai joga feio, Uruguai é Uruguai. A expectativa do Uruguai é uma, a do Brasil é outra. A da Colômbia, o próximo adversário da seleção do Brasil, é diferente. O Brasil tem 5 títulos, tem uma tradição de grandes jogadores. Mesmo as piores gerações de jogadores nascidos aqui em nosso país são melhores do que a massacrante maioria dos demais países que disputam futebol. Então, sempre se espera algo. E o Brasil não tem nada. Eu tenho ouvido essa ladainha de cabeça, cabeça, cabeça. Eu respeito, entendo que a parte psicológica é sim importante, claro que é. E tudo em nossas vidas é importante. Nossa vida pessoal, profissional, também é para o atleta de futebol. Mas antes da parte psicológica, vem um outro aspecto que para mim é o grande problema. O Brasil tem um técnico absolutamente obsoleto, superado, sem repertório, que faz um mau trabalho à frente da seleção brasileira de futebol. Ponto. Copa das Confederações, o Brasil teve maus e bons momentos. A última impressão foi estupenda. Uma vitória realmente maiúscula sobre uma Espanha que vinha até então, né? Tudo bem que era a Copa das Confederações, mas é a campeã mundial e bicampeã da Europa. E aquilo causou uma situação muito confortável para o Felipão, porque ele pôde trabalhar tendo apoio popular, como já destacou o Trajano, fazendo muitos comerciais. Por que faz muito comercial? Porque o cara é popular, o povo confia nele. E ele não foi capaz de, nesse ano, entre Copa das Confederações e Mundial, de fazer essa equipe virar um time de futebol. Um time que não tem meio campo, gente. Um time que continua na ligação direta, que mostra que a defesa não é tão forte como imaginávamos. E quem disse que era favorito no começo foi o Parreira. Quem trouxe para o grupo do Brasil essa responsabilidade foram eles. Foram eles. A partir da primeira entrevista coletiva, que foi de Carlos Alberto Parreira. Então agora vem essa história de cabeça, cabeça. Desculpa, eu discordo frontalmente dos companheiros que defendem essa tese. Totalmente. Acho que não tem essa coisa de cabeça. Primeiro tem que jogar bola. Se joga a bola bem, a cabeça fica bem. E as coisas funcionam bem. Se o sujeito está empregado, não está com dívida, em casa está tudo bem, a cabeça fica bem. A não ser que ele tenha algum outro problema. Então, quando o profissional não consegue desempenhar bem o seu trabalho, é porque alguma coisa está errada. E aí o psicológico vai atrapalhar também. Então, essa muleta está sendo utilizada direto e está servindo, sim, de cortina de fumaça para esconder, para maquiar o péssimo trabalho que é feito. Agora, o Brasil é tão poderoso no futebol que pode ser campeão do mundo. Porque tem o Neymar, que jogou baleado, mas é um jogador extraordinário. O Júlio César é um bom goleiro, foi um excepcional goleiro. Hoje ele é um bom, ótimo goleiro, experiente, sempre foi pegador de pênalti. Desde que jogava aqui atrás no Maracanã, no velho, com a camisa do Flamengo. E hoje, de novo, ele foi lá e mostrou serviço. Lógico que a presença dele pode ser questionada porque não vinha jogando. Então existem alguns personagens ali que podem ser decisivos. E o Brasil já conseguiu em 98 com o Zagallo, que era um técnico já naquela época extremamente superado, ser vice-campeão do mundo. Com o Ronaldo, com o Rivaldo, com outros jogadores importantes, com uma liderança ainda importante do Dunga, que é um capitão que ergueu a taça 4 anos antes. Então o Brasil pode ter ser campeão do mundo. Agora, o trabalho da comissão técnica é ruim. O time, como time, na acepção da palavra, gente, ele é ruim. Ele tem valores individuais interessantes e tem um jogador extraordinário que é o Neymar. Eu tenho pena de ver o Neymar com esse time. O Neymar merece coisa melhor. Merece um time organizado que proporcione a ele condições de brilhar. E ele fica correndo feito um louco, às vezes até no meio campo buscando a bola. O time é fraco, o Chile com jogadores inferiores, embora seja uma boa geração, mostrou mais organização. E o Brasil quase foi eliminado pelo Pinilla, que não joga nada e vestiu a camisa do Vasco aqui há 5, 6 anos. É um jogador limitadíssimo. E quase decidiu o jogo, mandou a bola no travessão. Depois perdeu o pênalti. Então acho que esse ponto é muito importante. Eu falo isso porque a Colômbia, o próximo adversário, é um time que também não tinha experiência em Copa do Mundo, que tem essa história, não tem experiência. Colômbia ficou desde 98 fora dos mundiais. E reapareceu agora.
Agora tem 4 jogos de experiência, tem 4 vitórias, tem o melhor ataque, tem um artilheiro. Esse artilheiro deu 2 assistências, então ele tem 7 dos 11 gols, James Rodríguez participou. Só a Costa do Marfim perdeu por 1 gol de diferença, 3-0 na Grécia. Ah, mas a Grécia é fraca. Pois é, a Grécia ganhou do Portugal do Felipão na final da Eurocopa. Tem uma certa história no futebol, queiramos ou não. E está classificada a Grécia, tomou de 3 desses caras. Os colombianos ganharam 2-1 da Costa do Marfim, passaram por cima do Japão com um time praticamente reserva, eram 8 jogadores poupados, meteu 4-1 e hoje ganhou do Uruguai, que eliminou italianos e ingleses por 2-0. Tudo bem, não tinha o Suárez e tal, mas ganhou com muita autoridade. É uma boa equipe, é uma equipe que tem jogadores decisivos e não tem o Falcão García, mas ainda assim parece que não estão nem aí. Hoje eu conversei no hotel com um torcedor colombiano e falei, pô, é uma pena, né, que vocês não tenham o Falcão García. O hotel entupido de colombianos, você tropeça nos colombianos nos corredores, uma coisa impressionante. Eles invadem mesmo a cidade onde o time joga. Ele falou, eu não me importo. Eu falei, como não? Aí a mulher dele falou, como você não se importa? Falcão García, nosso artilheiro e tal. Eu falei, eu concordo com ela, como você não se importa? Eu falei, nós somos capazes de vencer sem ele. E tem sido assim. Então é um time rápido, que hoje jogou fora do seu padrão normal, que é um time de poucas trocas de passe e muita objetividade. Um time que tem um alto índice de aproveitamento nas finalizações, veio assim até esse jogo e continua com esse índice bem interessante. Mas como o Uruguai hoje deu a bola para a Colômbia e ficou se defendendo, então a Colômbia teve que tomar mais as rédeas da partida. E teve mais de 60% de posse de bola a maior parte do tempo, só depois que fez 2-0 que a coisa mudou. E teve esse gol espetacular desse rapaz, né? Que é um jogador que não espere dele, do James Rodríguez, que ele participe o tempo todo. Não é aquele meia que a bola passa para ele carimbar toda hora, não. Ele é um meia atacante, um 10 típico, eu vejo dessa forma, embora possa jogar pelo lado do campo, que fez um gol aí de, sei lá, de tantos 10 que jogaram nesse gramado, né? Nesse espaço aí do Rio de Janeiro, o estádio é outro, mas o local ali onde era o campo é o mesmo, fizeram no velho Maracanã. Eu fiquei até um pouco emocionado quando eu vi esse gol. Falei, pô, que bacana. Esse cara é um 10 de verdade. E fazendo um gol aqui onde estava o nosso velho Maraca foi muito legal, numa Copa do Mundo. Um jogador interessantíssimo. E depois fez o segundo gol, que foi uma bela jogada trabalhada. O time da Colômbia é bom. Não sei se vai ter condição de enfrentar o Brasil em casa, não sei como é que esses rapazes vão reagir. É um desafio muito diferente, mas é um time capaz de agredir o Brasil e de machucar o Brasil. E se jogar o que jogou hoje, se não houver uma melhora muito acentuada de uma hora para outra, será um jogo com grande possibilidade de eliminação, como hoje o Pinilla quase eliminou o Brasil. O Pinilla, gente, você que está ouvindo em casa, fã de esporte, que torce pelo Vasco, põe a mão na cabeça e pensa, o Pinilla quase eliminou o Brasil. Foi o que quase aconteceu em Belo Horizonte.